Oh!
Estava grávida 6 semanas,
dando essa indicação que queria fazer, e a resposta que obteve foi: eu não arranhei caminho, vá falar com a assistente social do centro de saúde. Eu não faço nada porque estou contra. Diz esta mulher que se sentiu tratada como se estivesse a cometer um crime, julgada e humilhada. Uma interrupção voluntária da gravidez às 6 semanas que correu mal. Uma mulher foi até ao centro de saúde de Estremoz. O médico apresentou objeção de consciência por motivos religiosos. Foi mesmo a entidade reguladora da saúde que detectou a existência de constrangimentos ao ponto de emitir uma instrução ao agrupamento de centros de saúde Alentejo Centro em causa esta reclamação. Venho por este meio manifestar a minha profunda revolta sobre a forma como os profissionais de saúde tratam as mulheres. Pretendem realizar uma interrupção voluntária de gravidez até às 10 semanas com sobrevivência. Eu estava ficando preguiçoso.